Estamos de volta e você que está do outro lado, fica ligado, porque agora quem traz a dica aqui no nosso programa da comunidade é o Valdir do Hipermeno. Fala aí, Valdir. Alô, Márcia, que bom é estar de volta para falar do Hipermeno. Agora é hora de ver mais clientes que compraram e aprovaram o Hipermeno. A dona Carmen Lúcia comprou o Hipermeno. Ela voltou na loja para comprar mais Hipermeno e eu conversei com ela. Veja o que ela disse a respeito do Hipermeno. Era 480, hoje eu tô tomando amém e agora, graças a Deus, é 250. Percebeu uma diferença? Percebi, sim. Eu tomando remédio e era alto assim, antes de tomar eu me sentia muito mal. Sem coragem, sem disposição e hoje eu tô com disposição. Hipermeno, aprovado! E atenção, este é o novo Hipermeno. Ele não está à venda em nenhuma farmácia. Não vendemos porta a porta. Você só compra o verdadeiro Hipermeno em uma única loja. Na Avenida Floriano Peixoto, 215, no centro de Manaus. Fica ali pertinho do Rodway. Ou então pode ligar, que levaremos em sua casa. 99430-4646. 99430-4646. Obrigada, Valdir. Deixa comigo que daqui a gente segue. Olha, você que está acompanhando o programa da comunidade, vamos voltar lá para o Novo Reino 2. O Juscelio Paiva já trouxe aí uma primeira parte ali, uma primeira introdução das reclamações dos moradores lá do Novo Reino 2, na zona leste da cidade. E ele volta agora trazendo outras notícias de lá, daquela banda de lá que está com problema de infraestrutura. Vamos lá, Juscelio. De volta, Márcia, olha só, a travessa Anderson Dutra, como nós falamos, ela é asfaltada, a parte dela, olha lá, o senhor subindo lá a ladeira, ela tem asfalto, ela tem como ter estrutura, só que quando já chega aqui na metade, acaba tudo, ela vira realmente, ela fica isso aqui, só o barro e o mato, ela está sendo tomada pelo mato. E isso aí incomoda, tem prejudicado os moradores, crianças que saem de casa para ir à escola. Muitas delas já têm caído aqui, conforme relato dos moradores. Mas nós viemos aqui para mostrar, eu falei que o que tinha... O morador falou que nada foi feito até agora, não saiu nada, mas eu disse que ia dizer o que saiu. O que saiu foi água de uma das tubulações da concessionária de água Manaus Ambiental. Por quê? Porque a rua não tem asfalto e de tanto carros pesados, caminhões passarem por aqui, quebrou a tubulação aqui da concessionária e olha só, o desperdício. Isso aqui é um desperdício de água. Enquanto tem muitas zonas da cidade aí, que os moradores ligam para o programa da comunidade para dizer que estão sem água, olha a água aí, ó, derramando e a conta d'água está chegando na casa de cada morador desse sem que ela esteja sendo utilizada. Vou perguntar aqui também, do seu, como é o seu nome quando eu lhe perguntei? Senhor? Celso. Seu Celso, o senhor mora aqui na frente e há quanto tempo rompeu essa tubulação aí da Manaus Ambiental? Já está com 5 dias. 5 dias até agora, não. Vieram ontem, não, vieram anteontem, deram uma olhada e vieram ontem de novo, deram outra olhada e foram embora. Aí disseram que o trator ia vir 2 horas da tarde e nada. É. Entendeu? Tá, tem água, tem energia, mas não tem asfalto. Entendi. Situação precária mesmo. Agora, seu Celso... A gente tá faltando água por aqui, aqui tá dando desperdício de água aí, vazando água aí, ó. Adoidado aí. É. Qual é o apelo que fica aqui para a SEMINF, a Secretaria Municipal de Infraestrutura, não só do senhor, mas também de todos os moradores que estão aqui do nosso lado, que chamaram a equipe da comunidade para essa situação aqui da Travessa Anderson Dutra? É para ter um pouco de consideração para os moradores, né? Porque quando precisa de voto, pô, estamos aí para votar. Pô. Nós botemos o prefeito lá na cadeira dele, para ele seguir com o que ele tem para fazer. Também eu não sei, né? Também as pessoas que trabalham com ele estão usando de má vontade, entendeu? E nós estamos precisando de asfalto, ajeitar isso aqui, entendeu? Muitas crianças querem brincar num asfalto bonito, bater uma bolinha, quer botar uma rede de vôlei, quer ter uma cara de uma situação assim de um bairro bonito. Não é só melhorar a frente de Manaus lá, Eduardo Ribeiro, João Batista, e por trás... Uma imundice. Não é certo, pô. Porque todo mundo aqui vota. Todo mundo paga água, paga energia. Pô, todo mundo paga os seus impostos, paga IPTU. E aí? Tem que melhorar a situação de vida de cada um. Se a gente fala, porque a gente tá cobrando que é nosso direito.
dinheiro de um asfalto bonito, dinheiro para os moradores ter a frente da sua casa bonita, ter a sua casa valorizada, entendeu? Ter para as crianças brincar numa bola, como a criança brinca ali, ó. Olha como é que tá a situação ali, ó. Criança de patins brincando. Cadê um asfalto bonito pra criança brincar de patins, brincar de skate, brincar de... Entendeu? Tiver tudo asfaltado bonitinho pra criança botar uma... pra jogar uma bola, um vôlei, pô. Até cara de família, mano. Verdade. É, nós vimos aí, mas realmente não a rua em situação precária, não dá pra andar nem de patins. Olha só, olha ali. Pedi pro Anderson Tavares mostrar ali. É, como ele vem lá. Pedi pro garotinho... Vim aqui um pouquinho, não, realmente não dá para quem quer brincar, para quem quer andar por aqui. Isso, o que eles pedem é o básico mesmo, é somente que a rua seja asfaltada, que o bueiro tenha uma tampa nova, que o lixo seja retirado, que a tubulação que rompeu aqui seja colocada uma nova. É isso que os moradores pedem aqui, então nós ficamos por aqui. Nós vamos sim, tenho toda certeza que vamos atrás de respostas, seja da Seminf, da concessionária Manaus Ambiental, para que seja feita ou dada uma resposta aos moradores aqui do Novo Reino 2. Eu volto com você ao estúdio, nós ficamos com essas imagens, Márcia. Célio Paiva, é muito triste a gente ver uma rua dessa sem uma calçada, né? É triste a gente ver esse tipo de infraestrutura. Aliás, ausência de infraestrutura, porque a gente não está vendo infraestrutura nenhuma aí, infelizmente, né? A gente vê só um barro batido, muito mato e com isso tudo que a gente está vendo aí, a gente vê falta de dignidade, porque as pessoas enfrentam isso todos os dias. Bueiro sem tampa, o que é um perigo... E a gente está trazendo para você aí, mais uma vez, uma denúncia da comunidade e a gente vai trazer para você aí um resultado, uma resposta. Fica ligado você que tem do outro lado, 3307-3950. Chegou a hora do nosso kit. Kit da Importadora Três Elefantes. Olha, o sorteio de hoje do nosso Agora Premiado vai pelo Facebook. Alô, você que está ligado com a gente pelo Facebook, vai pelo Facebook. A primeira pessoa, atenção... A primeira pessoa que colocar agora lá no Facebook, Importadora Três Elefantes, o novo conceito em maquiagem, leva para casa esse super kit, mas tem que vir receber aqui no programa, viu? Fica ligado você que tá aí do outro lado acompanhando a gente. Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Você que tá aí do outro lado acompanhando o programa, a gente tá aqui chegando no final do programa, você fica ligado porque o Bruno tá bem acompanhado. Ah, quantas lágrimas rolaram desta face, né, Bruno Fonseca? Já, ouvindo a minha amiga Belzinha. Bel, pra gente encerrar, vem pra cá, Márcia, também, logo, vem pra cá. Quebra todo mundo aí, ó. O Cristiano vai ficar chateado agora. Deixa eu só falar uma coisa, não desafina meu violão, porque nunca mais eu te empresto. Tá bom, tá bom. E Belzinha, qual é o telefone de contato aí pra quem tá em casa, de repente, quiser te contratar? Pra ir pra aquela festinha, pra aquela PVT, fala pra gente. Sim, sim, obrigada pelo carinho, viu, pela oportunidade. Imagina. De vocês. Tô uma honra estar aqui. Então, o número pra contato é 981-364614. Vou falar com a minha empresária, que sou eu mesma, a gente vai discutir tudo. Igual lá em casa. Alô? Quem é tua empresária? É tu mesma? É quem tá falando aqui é a Joana. Você é quem? Eu sou empresária da Márcia, sou eu mesma, né, menina da Márcia? Cadê ela? Tá indo, ela não fala. Quem negocia por ela sou eu. Diga, meu filho, o que, que você quer? E Belzinha, vamos terminar então essa metade de terça-feira, né? Porque a gente já tá entrando na tarde. Daqui a pouco tem o Henrique Oliveira aí com boa tarde. Vamos então, de música? Let's go, vamos lá. Vamos lá, Márcia. O que, que é PVT, mano? PVT é uma festa privada, ah, pra quem não tá, sabe. Tá, festa... agora vamos aqui. Dançar pra ali, vamos de PVT, Bel Martini, aqui no Agora, vamos. Tchau, Bel. Tchau, gente. Well, sometimes I go out by myself in the look across the water. And I think I want the things winding. Then I had a bit of a joke. Since I've got my home, but my body's been a mess. And I'm missing ginger hair and the way you like to dress. I want to come over, start making up for our mess. Why don't you come over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. I want him to come over.
Mais uma, mais uma. A mesma música? Vamos dar de música. Vamos lá. Fez a coração, perdeu a luta, sim. A dos bebedeira, vida de solteira. Quero sexta-feira estar contigo na minha cama junto.